Você tem acordado com dor de cabeça com frequência? Dentre várias causas, uma delas pode ser o apertamento dental, o ranger de dentes durante a noite. Isso você pode diagnosticar através de um escaneamento que é feito no consultório, como esse aqui, onde você pode observar que esse paciente aqui, olha, ele tem vários desgastes nos dentes devido ao bruxismo. Inclusive temos uma ferramenta, olha, onde você pode ver a oclusão, ver como esse paciente morde, quais são os pontos de maior impacto, de maior interferência. Inclusive podendo ser indicada uma plaquinha como essa aqui, para os pacientes bruxistas, que pode ter diversas espessuras, diversos modelos, aquele que é mais indicado para você. Então é muito importante que você faça esse diagnóstico para você poder parar com esse desconforto de ter essa dor de cabeça. Agende a sua consulta e descubra o que é melhor para você.